Estamos de volta para o último bloco desta edição do programa Acontece, onde estamos abordando a Lei de Incentivo à Cultura, a Lei Rouanet, e para tanto recebemos o consultor em projetos culturais, Germano Busch. Germano, a gente começou a falar da questão que envolve o segundo projeto do Juarez Machado, que é de pesquisa e catalogação das suas obras, e eu queria saber mais sobre esse projeto. Qual é o objetivo principal desse segundo projeto? Então, esse projeto ele se diferencia em relação à parte de dedução do projeto anterior, do projeto de exposição. O principal objetivo desse projeto é justamente esse, de catalogar toda essa obra de Juarez que está espalhada pelo mundo. Essa pesquisa ela ficará disponível para consulta por historiadores, pesquisadores, estudantes, toda a comunidade que tenha interesse em arte, tem em cultura. Tem uma ideia da quantidade de obras espalhadas? Né? São tranquilamente mais de 5 mil obras. E como eu falei, entre quadros, esculturas, pinturas, gravuras, fotografias, vídeos. Enfim, o Juarez é um artista que tem muitas linguagens. E essa questão envolve um outro artigo da lei, a forma de incentivo também é diferente. Exatamente. Né? Esse projeto ele foi aprovado no artigo 26. A principal diferença do artigo 26 para o artigo 18 é que a dedução dele é um pouco diferenciada. Tanto o percentual para o investidor continua sendo de 6% para a pessoa física e 4% para a pessoa jurídica. Isso não altera. Altera, sim, a forma com a qual ele vai deduzir. No caso do artigo 26, ele pode ser doador ou patrocinador. Existe essa diferenciação. No caso de doação, o percentual de dedução é de 40%. No caso de patrocínio, é de 30%. Daquele 4%, daqueles 6% investidos no projeto. Sim. E o que caracteriza para um projeto ser enquadrado em um artigo ou no outro? O artigo 18, isso é até uma das discussões que está acontecendo agora no Congresso. A Lei Rouanet está passando por uma grande reforma, porque a lei ela está atrasada. Ela está atrasada em relação ao que acontece no Brasil, no mundo de uma forma geral. O artigo 18 hoje permite esse 100% de abatimento para projetos apresentados, projetos de exposição, projetos de artes cênicas, projetos de música instrumental, projetos de patrimônio material e imaterial e projetos de construção de salas de cinema em municípios até 100 mil habitantes. Todos os outros mecanismos, todas as outras formas de arte que não se enquadrem nesses que eu citei, vamos para o artigo 26. É uma grande discussão justamente nesse sentido, porque você não tem como diferenciar já hoje a música instrumental da música cantada, vamos dizer dessa forma. Você já, projetos de exposições, projetos de circulação, que às vezes poderiam estar dentro do 18, que às vezes remetem a necessidade de um incentivo maior, acabam ficando de fora. E sem falar na descentralização desses investimentos. Hoje a Lei Rouanet ela se concentra basicamente no Rio e em São Paulo. E quando a gente fala em Rio e São Paulo a gente fala na Avenida Paulista e no Rio, na Barra, Copacabana. O resto do Brasil ele acaba sofrendo muito com a questão de captação de recursos. Justamente talvez pelo desconhecimento que muita gente tem desse tipo de mecanismo. Você diria que as vantagens, né, nesse segundo projeto são diferentes do primeiro ou elas são praticamente iguais? São diferentes. Você pode aparecer como patrocinador desse projeto, sua marca vinculada a esse projeto. Ou seja, há um reconhecimento do Instituto para aquele que for patrocinador com um pincel que o Juarez está fazendo especialmente para cada um dos incentivadores do projeto. Além da dedução fiscal, é você poder vincular sua marca tanto no banco de dados, tanto na internet e em todo o material que for produzido dentro desse projeto. Então, nessa questão da catalogação, qualquer pesquisa que for feita, a marca vai acabar aparecendo. A marca do patrocinador vai acabar aparecendo. E também em todo o material produzido dentro desse projeto. Né? É importante lembrar também que esse artigo 26 permite à empresa lançar despesa operacional. Então, esses 40%, no caso de doação, acabam virando em torno de 60%. E no caso de patrocínio, os 30% acabam virando em torno de 60% também. De todas essas questões que a gente falou, agora chega ao ponto da gente saber como isso se faz.
né? Você já explicou um pouco do passo a passo, mas talvez o nosso telespectador tenha interesse e quer te procurar para associar a empresa dele ou, de repente, incentivar a pessoa física, um artista como esse, o artista Juarez Machado. Como fazer isso? Então, quem tiver interesse em patrocinar alguns dos dois projetos do Juarez Machado, pode nos procurar pelo telefone 47-9904-5929 ou mandar um e-mail para institutojuarezmachado@gmail.com, que estaremos à disposição para esclarecer dúvidas, explicar um pouquinho melhor qual a diferença entre os artigos, quais são os benefícios, como você pode fazer essa dedução. Enfim, ficamos à disposição de todos os nossos espectadores interessados em explicar melhor os procedimentos de investimento em projetos culturais via Lei de Incentivo Fiscal. Germano, eu queria agradecer a sua presença aqui no Acontece e, ao mesmo tempo, deixar espaço para você, de repente, complementar alguma informação que, por acaso, a gente não tenha abordado. Obrigado, Wagner, mais uma vez. Agradeço ao sindicato, novamente, a todo o apoio que tem dado aos nossos projetos. Parabenizar por esse programa, belíssimo programa, e pedir a todos que tiverem interesse em patrocinar projetos culturais incentivados, que nos procurem, não somente do Juarez, mas outros. É um mecanismo extremamente importante, extremamente interessante para as empresas, como ação de marketing, como ação de estratégia, enfim, estamos à disposição. A questão é que acaba envolvendo uma questão social também, um retorno para a comunidade. Também. Muito bem, assim terminamos mais uma edição do programa Acontece, o programa que leva a contabilidade mais perto de você. Ele vai ao ar toda segunda-feira, 19h30, aqui no canal 9 da NET Joinville. Espero você no próximo programa. Até lá! Música.